Gente, estamos começando mais um vídeo para vocês. Aqui é Sandro Silva. À minha frente está também o Jaca. Salve, galera. Estamos aí hoje, né, Jaca, visitando uma casa que é muito assombrada. Todo mundo tem medo. É uma casa muito estranha. Quando eu cheguei aqui, eu já... Mas eu falei para você que era assombrado, né? Você não me falou que era tanto, né? Nós estávamos aqui já na frente do carro, gente. Já tinha algumas coisas bem estranhas acontecendo. Eu já tô gravando já com lanterna, porque eu acho que esse local assim, quanto menos luz é melhor. Dá licença. Licença. Nossa. Energia pesada, né? Energia muito pesada. O K2, Jack. Vamos ver aqui. Olha, acionou mesmo. Acionando. Tá acionando já? Tá. Gente, muitas pessoas falam que essa casa ninguém rouba nada dela. Até tem um saco ali de panela, saco, né? Saco de panela. Não roubo nada da casa porque tem muito fantasma. As pessoas não têm coragem. E pelo que a gente já tá vendo aqui no começo, Jaca, tem fogão lá, ó. Tem. Tem um monte de coisa, cara. Não, tem. Tipo, parece que ninguém mexeu em nada. Aliás, não foi mexido mesmo, né? Vou entrar aqui. Eu vou? Pode entrar. Licença. Licença. Baixar aqui a câmera. Tem uma santinha aqui, ó. Um detalhe bem. Litro de bebida. Olha os quadros ali. Tá tudo intacto. Intacto. K2. Hã? K2 tá acionando. Tá acionando o K2? Tá. Meu Deus, o que mexeu? Quadro, velho. O quadro? Meu Deus. Oh, mas o vento não ia mexer no quadro? Não. Caraca, mano. Pegou, né? Pegou, Jaca. Pegou. Ô, Jaca. Estão guardando no quarto. Meu Deus, cara. Começou bem. Que é isso, cara? Deus, a energia tá muito pesada, cara. Nossa, cara. Escuro. Nossa. Esse quarto é cabuloso. Quarto de bagunça que eu achei de litro, cara. Aham. Meu Deus. Que isso, cara? Escutou o barulho? Ah, tipo, na janela ali, assim, com... Caraca, mano. Estranho, cara.
Do K2 já que tá. K2 é. Tá agora não. Tá. Ele aciona e para, né? Já foi o que eu bati. Olha lá o banheiro. Nossa, cara, o banheiro tá muito, muito normal. Como se. E como que. Aquilo que o cara falou, tipo, ninguém rouba nada. Ninguém rouba nada. Você veja bem, ó, tem chuveiro lá, ó. Uhum. Tem tudo dentro da casa, espelho, né? A galera podia saquear, né? Só que nós já estamos escutando os barulhos aqui que não é normal. Não. Cara, tô bem receoso, cara, de ficar nessa casa, cara. Tem outro quarto ali. Tá vendo o telhado aqui, ó? Tá tudo destruído, fogo. Olha o K2, cara. Espera lá. O quê? O K2? Nossa, o K2 estourando aí. Tá. Olha, Té. Estourou no vermelho quase. Ó. Oh. Meu Deus do céu, cara. Olha essa energia que tá aqui. Ó. Oh. Meu Deus do céu, cara. Se eu te contar, sendo que... O quê? Lá pra cima, lá tem uma parte... Tem o que lá, Juca? Ó, tem uns equipamentos lá, assim, cara. De tempo de roça, essas coisas, cara. É mesmo? Só que eu acho assim, já que eu acho que esse lugar aqui... Ai, bati aqui. Acho que esse lugar aqui e lá, ó, a gente pode fazer uma segunda parte. Também acho. Deixa eu olhar lá o tamanho que é. Aham. Deixa eu ver se eu consigo diminuir ela. Cara, parabólica, deu bem novinha ali e ninguém leva, cara. Pois como é, isso que é estranho, né? Ah. Tá vendo? Ó, tem muita coisa ali, ó, ninguém mexeu em nada, cara. Não. Estranho isso, né? Estranho demais. Olha o K2 aí, cara, tá bom, velho? Explodindo, cara, na minha mão aqui. Ó. Meu Deus do céu. Ô Jaca, eu acho assim. A gente já podia. Ó, escutou? Uhum. Tá andando ali fora, Sandra. Tá andando, cara. Ô Jaca, eu acho que a gente podia fazer o Spirit Box? Vamos fazer? Será? Fazemos aqui mesmo? Hã? Fazemos aqui? Ah, aqui tá perigoso, né, cara? Essas coisas aqui, ó. Tô... Aqui tá. Olha, tudo ó, podre, olha, né? Lá, tem uma caixa d'água, velho. Aham. Uhum. Nossa, que perigo de quebrar e cair na cabeça. Olha, aí a madeira tá bem cedida já, ó. Não, não. Vamos fazer na cozinha. Vamos fazer então num lugar mais. Aqui tá perigoso. É muita coisa deixada pra trás e ninguém mexeu, né? Cabuloso mesmo, lugarzinho. Muito cabuloso. Quer fazer? Vamos fazer já o Spirit Box, né? Vamos fazer. Vamos lá, então. Vamos lá. Bom, gente, como a gente tá aqui na casa, a gente vai começar agora a fazer o Spirit Box. Eu acho, assim, que é muito importante o Spirit Box do Caça, né? É um diferencial. E é onde a gente começa a comunicação com os espíritos. E nesta casa, né? Como eu tinha falado lá no vídeo, ou não falei, não lembro, mas o antigo dono faleceu há pouco tempo nesse local. Então dizem que a partir disso a casa tomou vida. Começou a ter vários acontecimentos. A gente está escutando alguns barulhos, né, Jaca? Sim. E, na verdade, a gente está escutando barulho, como aconteceu ali também, de quase levantar aquele quadro ali, sim. Tem vento lá fora, a gente não vai negar, porque vocês estão ouvindo e estão vendo, e também as folhinhas... Esse, só que eu achei que foi um pouco exagerado, né? Foi a questão, assim, tipo, do peso do quadro, assim. Eu já tenho uma idadezinha, assim, já posso dizer, porque na casa lá da minha mãe tem um quadro desses portas, assim, eu sei que é pesado. Porque eu ia lá, ajudava a limpar, assim, eu sei que é pesado. E para um vento levantar daquela maneira que levantou, teria que estar... Pegar uma boca de vento muito forte ali mesmo, ali para levantar. E ali só tá mexendo, que nem os papéis da parede quase não mexem com o vento. Exato. Como que o quadro ia levantar daquela forma ali, sabe? Então, eu tenho o meu pressentimento aqui também dentro, aqui também é muito, muito forte também, assim, a gente já vê que
que tá bem complicada, já tá ofegando o fôlego da gente, então... Não, a energia é bem, bem pesada mesmo, como as pessoas falaram, né? Uhum. Aqui foi um inscrito que indicou o local, e o K2 também não deixa de negar, né? Não, ele tá direto aqui. E a gente faz uma investigação bem verídica, né? A gente gosta de fazer a comunicação com o Spirit Box. Eu acho que é o momento assim da gente ter um diálogo com os espíritos. Como vocês tiram o vídeo da BR, muitas vezes vem espíritos ruins, né? Não tem somente espíritos bons no local, sim, né? Tem espíritos ruins também. Então, às vezes, a gente tem que saber a forma de conversar com eles, né? Se a gente perceber que é alguma coisa muito ruim, maligna, a gente nem prossegue muito não por consegue. Muito tempo, né? E, na verdade, não tem nem como, né? Porque a gente nem sabe, né? O que vai acontecer, né? Dali pra frente, né? Então, é melhor... Exatamente. Tem coisas... Gente, barulho de um pouco de caminhão é porque tem uma BR bem próxima da casa, né? É isso aí. Gente, vamos para mais um Spirit Box. Agora vamos conversar com os espíritos e saber qual a história deles, né? Vamos fazer perguntas um pouco diferentes, talvez, para não ficar naquela monotonia das mesmas perguntas. Estamos começando mais um Spirit Box. Tem algum espírito aqui no local? Deixaram eu lá. Uhum. Falou. Deixaram eu lá. Agora deu, foi bem nítido que ele falou. Você está onde? Eu. Seu telefone. Você está aqui dentro ou está ali fora? Aqui dentro da casa, então. É. E você tá gostando da nossa visita aqui? Não sei o que por aqui. Você tá gostando da nossa visita? Na sua casa? Aqui dentro. Isso, estamos aqui dentro na sua casa. Você também deve estar, né? Já sentimos a sua presença? Que? Não quero. Não quero, parece que eu vi você. Não entendi. Uma coisa assim. Você faleceu faz pouco tempo aqui, né? Nessa casa, pelo que sabemos. É isso mesmo? Faz pouco tempo? Tá escutando? Uhum. Oh, escutou barulho na casa? Uhum. Ele falou meu nome? O Sandro, não sei o que. O Sandro, não sei o que lá, ouvi. Ouviu. Você me conhece ou é algum outro espírito que tá aqui? Tô. Veio me tirar, parece que ele falou. Tirar a sede da casa, sabe? Será? É. Veio me tirar, parece que ele falou. Eu posso tentar te ajudar? É, meu amigo. Nossa, cara, foi nítido. Foi. Sim. Pode perguntar, Jeca. Então você tá precisando de ajuda?
Fala pra gente, você tá sofrendo? Você tá sofrendo de ficar nesse local? Muito sofrimento? Aqui. Aqui. Você pode confirmar algum nome? Quer falar algum nome aqui? Quer deixar algum nome? Ele falou um nome, parece. Orley, ele falou. Parece que ele falou Orley o nome. Orley? Uhum. Pois é, ele falou bem no fundo. Pois é, né? Você é um espírito que está aqui aprisionado por apego na casa? É isso? Você falou que estava aqui dentro. Perto, acho vocês ou perto de vocês. Perto de vocês, ele falou. Meu, você falou que está aqui dentro. Quem está andando lá fora? Está escutando agora? Escutou um barulho estranho? Uhum. Não tinha se arrastando alguma coisa? Uhum. Tem alguma coisa atrás de você, Sandro. O quê? Hã? Alguma coisa atrás de você. Por que, Jaca? Ah, porque eu vou passar ali. Volta? Os espíritos, não sei o que ele falou. Caramba. Ô, cara! Ô, louco, cara. Cara! O que foi isso, cara? Velho, por Deus do céu, que mexeu essa chaleira, mano. Mas... como que mexeu a chaleira, velho? Jaca, mexeu a chaleira, cara. Mexeu a chaleira. Já viu, cara? Tá sério, louco, mano? Mexeu... Cara, eu tô ficando louco. Meu Deus, cara. Por Deus do céu, Jaca, que mexeu essa chaleira, cara. Juro pra você que mexeu essa chaleira, cara. Meu Deus, cara. Eu tô falando sério, mano. Eu só escutei o barulho, cara. Eu não vi, eu tava de costa, velho. Meu Deus do céu. Eu juro pra você que mexeu a chaleira, cara. Caraca, não, cara, mano. Que é isso? Cara, mexeu essa chaleira. Eu juro pra você, cara, que mexeu essa chaleira. Meu Deus. Só que aqui não tá marcando ali, né? Não. Na poeira se mexeu, né? Não tem. Não tem, na verdade... Não, gente, que... Oh, escutou isso? Meu Deus, cara. Barulho. Barulho. Gente, essa chaleira mexeu, eu acho que mexeu, cara. Se mexeu, eu vou estar voltando no replay
E se alguém viu alguma coisa, comenta também. Mas eu acho que mexeu. Eu acho que mexeu sim essa chaveira. Nossa, cara. Eu escutei o barulho, assim. Mas eu achei que não fosse aqui perto do nada. Cara. Meu Deus do céu, será que foi tua lanterna, Jaca? Não. Eu não sei, acho que pode ser o reflexo da lanterna. Por Deus, parece que alguma coisa se escondeu atrás da porta, mas eu acho que foi o reflexo da lanterna. O cara me arrepiou inteiro, mano. Eu acho que foi. Ai. Se não for... Se não for, pegou. Era um vulto. Caraca, mano. Velho, cara. Tem um barulho aqui estranho aqui pra cá, cara. Cadu, Jeca. Tá acionando ou tá parado? O Cadu está acionando direto aqui. Direto? Aham. Voltar com o Spirit Box? Sim. Você tá tentando nos assustar aqui no local? Você tá tentando nos assustar? Tá. Sim. Se não foi engano meu, você arrastou a chaleira? Ai, cara. Meu Deus. Caralho, você viu que eu fechou? Desculpa, Aragão. Você viu que eu fechou a porta? Olha, velho. Vendo, cara? Meu Deus, cara. Parece que tá tentando nos encurralar. Aqui dentro, cara. Caraca, mano. Vou fechar a porta então. Ó, encostei, cara. Não tem como abrir. Ai, cara. O Jaca abriu a porta, mano, sozinho. Sozinho, cara. Meu Deus, cara. Parece que tem a sensação de ter alguma coisa aqui, cara. Cercando a gente. Cara, põe alguma coisa embaixo da porta não agora. Não vai abrir mais. Se for o vento, não vai abrir mais. Põe esse pedaço de pau aí, cara. Isso vai assustar mais, hein, cara. Não, agora não abre. Ah, não. Se abrir... Agora não vai abrir. Bom, a porta até pode ser o vento. Mas aquela chaleira girando que eu vi, se eu não me engano, não é vento, cara. O vento não vai girar. Não. Não vai movimentar uma chaleira. Não, é... Nem a chaleira e, como a gente tava falando do quadro, é coisa mesmo pra... É bem estranho, né? Estranho. A gente tem que ser sincero, né, cara? Da porta acho que até pode ter sido o vento. Sim. Né? Eu acho, né? Mas aqui... Bom, também não sei. Mas a chaleira, né, que parece que eu vi movimentar, não tem como, cara. Vamos voltar com o Spirit Box pra nós já. Você tá tentando movimentar as coisas dentro da casa pra chamar nossa atenção? É isso? É isso? Você está tentando movimentar as coisas? Tô, né? Cara, você... esse corredor... Ó! Oh. Escutou que é uma pedra em cima da telha? Escutei. Calma, você escutou em cima da telha? Escutei. Você não tá gostando da nossa presença? Barulho na casa, né? Aham. Tô fazendo barulho na casa inteira, mano. Qual desses quartos que você dormia?
Nesse? Nesse? Ele falou nesse. Nesse aqui que eu tô? Nossa, cara. Mas agora que eu vi aqui, velho. Tem uma boina ali, mano. Nossa, velho. Tá ligado? É uma boina, né? Antiga. É uma boina, né? Aquelas bem antigas, cara. Cara, aqui o quarto dele era aqui mesmo. É. Cara, e... bem novinha, cara, bem novinha. Ninguém olha. Pegou, né? Ah, não tem como pegar, né? Tem dono, né, cara? Tem. Cara, que sinistro aqui. Tá me dando já uma aflição, tá ligado? Eu também. E ele movimentou, cara. Ele tá movimentando as coisas dentro dessa casa, cara. Ele tá. Você não gosta da nossa companhia, né? Por isso que você tá fazendo isso. Correto? Você é apegado à casa? Você é apegado? Tem ciúme. Tem um ciúme? Jaca do céu, ele respondeu, tem um ciúme, cara. Tem um ciúme que tá se movimentando lá em cima, cara. Nossa, foi muito nítido. Pô. Fazendo barulho aqui, mano. Mas você viu de novo, jogaram alguma coisa em cima do telhado? Viu, ele falou tem ciúme, foi bem nítido já, cara. Ele tem ciúme da casa, cara. Por isso que ninguém leva. Ele não Exatamente, deixa? Exatamente, ele não deixa. Ele não deixa. E ninguém se atreve, né? Não. Cara, que impressionante, cara, a comunicação dele. Você tá pegando... A gente... Ó, falando isso aqui é minha casa. A gente não entrou pra pegar nada da tua casa. Nós temos respeito por você, a gente não vai pegar nada da tua casa. A gente só entrou aqui pra investigar, mostrar que há uma presença, né? Porque você tá assombrando esse local. É só por esse motivo, a gente não vai levar nada da tua casa. Não temos esse costume. Parou? Bom, eu entendi meu boné não. Perdão, sabe o que ele falou? Meu boné não. Será que ele quis se referir à boina? A boina. Falou, meu boné não. Não, não vamos levar a sua boina, teu boné. Não vamos. Pode confiar. Podemos se despedir para ir embora? Se suma de uma vez. Ô menino, se suma de uma vez. Exatamente, ele foi bem... Uhum. Bem direto, né? Desculpa, não, não queremos incomodar você no local. Nós não tivemos a intenção de invadir tua casa. Nós só queremos ir embora agora e deixar tudo como estava. Não mexemos em nada. Não demore. Não demora, não mexo mesmo. Não demore, vai. Você entendeu, eu te pego. Não! Choca do cinco. Gente, vamos encerrando o Spirit Box. Eu acho assim que ele não gostou da nossa presença, cara. Não. Tentamos... ser amigável com ser ele. Ser amigável, mas não... Não, não tem conversa, na verdade. Não fluiu, cara. Não, porque ele tem ciúme, né? Como ele disse, né? Ele tem ciúme da casa. Do não, e captamos algumas coisas assim bem, bem estranhas mesmo, né? Sim. Só que eu acho assim que nós temos que deixar o local... Escutou? Aham. Não, fui eu que bati aqui. Foi bem nítido agora.
Escutou, né, Gil? Escutei. Parece que... Será que foi o fogão aqui de novo? É, não sei não, cara. Fez um barulho de ferro, tipo arrastando. Cara, é melhor nós ir embora. Vamos, né? Você tá vendo que a energia tá ficando bem mais pesada? Tá ficando pesada e ele já avisou, né? Não, ele avisou, ele não avisou. Não foi amigável com nós. Não. Bom, vamos sair da casa. Bom, a porta não abriu mais, pelo menos. Não. A gente consegue tirar ali já. Aí a gente já vai embora. Gente, a gente tem que saber a hora de sair, né? Porque senão você começa a ter problemas. A ter problemas. Vamos fazer uma oração pra você, ok? Você não precisa ficar zangado com a gente. Vamos rezar um Pai Nosso pra você, tá? A gente respeita a sua atitude porque você tá cuidando do que é dele, do que é seu. Então a gente vai deixar como tava. Como você viu, a gente não mexeu em nada. Aliás, quem mexeu foi você. Então... Nós só queremos ir em paz para nossa casa. Né, Jeca? É isso aí. Vamos sair então, cara. Tá bom. Quanto mais a gente ficar aqui, mais energia densa a gente pega. Quer encerrar o vídeo, Jeca? Gente, vamos encerrando o vídeo. Fica um abraço para todos. Deixa o super like, se inscreva no canal, ativa o sininho e até mais. Bora para casa, gente. Um abraço. E vai ficando aí. Deixa o seu super like lá pra gente. Você curte nossos vídeos? Então deixe seu like e compartilhe nossos vídeos.